Bola para Raniel, quem sabe o gol rolou. Dominou o Mangueiro, vai fazendo o horário, cruzamento, toque. Cruzeiro, Rafael Sobis, Rafael Sobis, aos 2 minutos, jogada na grande área, Raniel domina, toca para trás, chega Manguejo, corta o zagueiro. O goleiro tenta fechar e toca pro interior da pequena área. Aí chega, toque sutil. Sobis. Ele vai na rede, ele sai para o abraço. É, Sobis, eu vou pro ar. No azul mais lindo, eu vou morar. Começa fulminante o time celeste. Sobis, camisa 7 aos 2 minutos de jogo. Ele é rede, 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 rede. Emoção azul estrelada pela primeira vez aqui no Mineirão. Oh, Sobis. Assim vai. Vai que eu tô te vendo, vai na fé, a paixão e fé, a marca, o fé, eu vou. Que a fé não costuma vai a bonito, Mineirão 1. Rafael Sobis. Boa, nada, o Cruzeiro vem com o Manguinho. Entrou na área, vai fazer, bateu, é gol! Aos 38 minutos, lançamento no meio de campo, ele domina, entra na grande área e de pé canhoto, bate forte, rasteiro, no canto esquerdo de Fabrício para fazer o segundo, Manguejo, ele vai para o abraço, é o segundo gol do Cruzeiro. O verde da grama me chega e inflama. O azul da camisa chega e me inflama. Eu vou aonde manda o coração. O céu ilumina o caminho. E as estrelas não me deixam sozinho. Eu vou pro campo. Eu vou de sangue azul. Como escreveu Maurinho do Tinastácia. É gol do estrelado. Manguejo com categoria, calma, muita qualidade para fazer o segundo gol. Puxou boa jogada para o Arrascaeta. Partiram 4 contra 4. A bola de Arrascaeta, na entrada da área para o Sop. Vai bater no canto. Sobis de novo, aos 41 minutos, ele puxa o contra-ataque, na intermediária mete pro Arrascaeta, aí a inteligência, a qualidade, ele domina a bola da esquerda, procura o Sobis, que da meia lua da grande área ajeitou no pé direito e bateu, meio que numa estilingada, ela vai no cantinho baixo. Pro direito de Fabrício, ele sai para o abraço. Visto a camisa azulada, vou para arquibancada. Sobis, sob o sol, sob a chuva como hoje, eu pulo.
eu berro, eu vibro, eu canto e não paro por nada. Somos todos guerreiros de pele azulada, indo pra batalha. É o terceiro do Cruzeiro, segundo de Sobes. Sobes, camisa 7, rede. Emoção azul estrelada pela terceira vez no Mineirão. Oh, Sobes, assim vai. Vai que eu tô te vendo.